Ixi, ó, o negócio tá coisando meu pé, tá doendo pra caramba. Se eu falar, sai na gravação? Ah, tá colocando não. O negócio tá pegando fogo mesmo. Olha, se põe lá embaixo assim, você segura. Ó, o fogo tá assim, ó. Tipo, você tem um vídeo de vassoura essa aqui. Você vai pegar, pô. Não, fica aqui assim que você... Meu que pega direito. Chega de fumar?